Paco. There ain't no Paco here, fella. Get lost. Are you absolutely certain? He's in his office. Take the stairs over there. No time to translate. Did Paco know the guy? Yes or no? John. He said his name was John. Friend of Paco's. Always let him straight up. His coat pocket. I tore it off during the fight. Two receipts from the same gas station. Madison Page. What was the journalist doing here? Salve, salve, senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Hustle Hard Productions. Aqui é o Hard. In the motherfucking house. Continuando a série de Heavy Rain, episódio 32, e se liga aí quem tá consolando o Ethan. É a delícia da Madison, lógico. E o Ethan tá aqui, ó, chorando, se lamentando. Ai, cadê meu filho? Ai. E o pior de tudo, perdeu o dedinho da mão, tá ligado? Esse Ethan malandro é um fodido mesmo. E a Madison tá aqui, ó, oferecendo o ombro amigo e outras cositas a mais se o Ethan quiser, tá ligado? Aí, ó, passando a mão no rosto dele. Ih, rapá, tá querendo, hein? E vai rolar. Agora vai, hein? Ah, pareceu uma decisão a ser tomada e parece que finalmente o Ethan vai se dar bem pelo menos uma vez na série. E se o Ethan vai se dar bem ou não, só depende de vocês votando através da enquete lá na página oficial do canal no Facebook. E como é que é, molecada? Ethan pega ou não? Essa delicinha da Madison, corre lá que a enquete já tá rolando, beleza? Lembrando vocês que a enquete vai ficar disponível até o meio-dia de domingo. E aí sim, na segunda-feira eu volto com a decisão de vocês já tomada no próximo episódio de Heavy Rain. E outra coisa, vocês repararam que hoje não é segunda-feira, mas mesmo assim o episódio de Heavy Rain saiu. Isso porque a série já está chegando no seu final e eu quero dar uma corridinha no final da série porque The Last of Us está chegando e eu também quero fazer uma série do jogo The Last of Us, mas para isso primeiro eu tenho que terminar a série de Heavy Rain. E como Heavy Rain já está na reta final, eu agora vou tentar fazer 2 vídeos por semana de Heavy Rain, toda segunda-feira e toda quinta-feira, tranquilo? Então fiquem ligados que agora Heavy Rain tem 2 vídeos por semana aqui no canal, segunda e quinta-feira, certo? Então é isso, votem à vontade, a enquete já tá rolando. Também não se esqueçam de deixar aquele like, aquele favorito e também compartilhar o vídeo nas redes sociais. Meu canal secundário de GFX, Twitter, Facebook, tá tudo aqui embaixo na descrição do vídeo, tranquilidade. E votem, como é que é, molecada? Ethan pega ou não pega essa delicinha, malandro? Essa é a chance do Ethan se dar bem, hein? Vamos votar.